Não, mami. Acompanha, pô. É dias na lápis, não, ó. Ele é mil de máscara, mil de três máscara e que cumpre, e torna ela. Se que senhora só contaminado, eu que senhora vim bem e fica e mil de passa em três máscara, e de quarto, e falei servir. Mas, e que eu pude levar, senhora, vou tornar a máscara, porque a máscara me liga de banca, se pagando para o senhor, vou poder levar, porque que alguém com mil no caso de se estou contaminado. Se estou contaminado, agora vou carregar também. Eu sou contaminado, vou levar para casa ou vai contaminar quem se sai da casa, o que eu pude fazer. E máscara também, se eu comprar, mesmo que eu comprar, eu tenho que lavar, na água do lixo. Vou lavar, depois eu seca, ao que seca, eu passo a ferro, vou usar 2 dias, só 2 dias que eu não usar, vou tirar, vou dar a máscara mesmo uso. Vou lavar, eu seco. Vou lavar, vou evitar sair na rua, sem máscara. Porque quando sai na rua, usa uma máscara, capa tapa só a boca, mas com alguém está fazendo. Então ainda tapa a boca, que não é rico. Então eu estou tapando a máscara, só ainda até tapa só a boca, ainda para bem. Mas está mal, é assim que usa a máscara. Então tem que tomar muito cuidado, sobretudo a bolsa da vinda de máscara. A bolsa da vinda de máscara, vou ter que botar na vida só para dinheiro, vou ter que cobrir para a saúde de populações, porque assim e está sendo rico. Se eu vou tirar esse hambúrguer para pegar o negócio, vou levar para técnicos de saúde, vou lá e para o mês, que é que não passa. Uma bim de máscara, o cano usa. Vou ter na bolsa, o cano usa, uma papel de jeans. Ninguém quer se só contaminar. Não tem que viver com isso. Eu tenho que viver com isso. E jeans também, que não ia com isso. Para não fazer, vou fazer igual a nós. Não tenta de muito. E para não proteger na população. E assim, castanada, né? Não repite mais. Use de máscara. Antes de usar, não lavar com água de lixívia, buceca. Depois eu passo ao ferro. Quando eu digo procura, vim de 200 frangos. Ainda com a buscar também. E eles, porque é esse pano. Como aqui tratar, onde é que é para comprar, como aqui está na armazém, como aqui é de chercela no cacilí, é na construção, é na distribuindo. Então, e eles é que está a lavar. A eles é da construção, então, como é que é na construção, mão, calma, mão, que é na pegar, que é que ela deixa pegar, aquele bucacilí. Então, para aquilo lá, não sempre eu não compro a máscara, não lavar. Depois não lavar tudo, não passa, e seco, não passa ao ferro, não conforto usar. 2 dias máximo. Quando usar mais que 3 dias. Do resto, 2 dias, vou lavar. Ou passa ferro, vou usar. Então nós damos muito cuidado disso. E acabou de fazer mais, e a bolsa na vendida, acabou de vir só para que dinheirinho que eu ganhar. Saúde, aqui em primeiro lugar, não tenho que ter muito cuidado disso. Acabou de fazer mais. E aquilo não chama a polícia. E para acompanhar que para a saúde, depois a boa própria por ir para pagar o carro, tem deputado para mais que alguém para pagar o carro. E depois a bola estava colocando a proteger o era aqui na criação e compra. A criação, porque no centro da feira tem que estar mostrando dizer que não é muito perigoso, não tem que estar muito cuidado. Obrigado, senhor. Então, o máscara está usado. E é a máscara ali, e ficava ali pelo bindil, ou por bar lavar tudo, ou vou passar a ferro e meter no iaro, ainda vou tomar, não estou contando, estou falando isso, não, vindo de saúde, parou na rua, máscara para levantar, e para lá passar a ferro, para lavar para passar a ferro, depois para pôr um saco de olhado,
mesmo é saco de olhar de açúcar de um quilo, né? E meter lá e agrafar. E por número, assim até distinguir, está aqui mais grande, está aqui pequeno. Porque eu estou com o aqui. Mas só assim, só que fora e esteja mal. Ok? Tá bom fazer as mãos para dia. Se bom, eu vou acompanhar essa minha rua, para ter menos atenção, por conta deles que eu quero fazer, porque tem de saúde que é mal. Senão eu já vou ficar com o senão eu já vou ligar na rua, eu levo a polícia, ok?